Venha até mim, Ragnar. Me encontre no frenesi. Que percorra a Bifrost com passos pesados, Drenger. Bom que você voltou. Um verdadeiro Drenger não foge. Seguimos a jornada. Mas... Vou te estripar. Ele abre seus braços pronto para receber. Você lutou bem e nossa jornada foi justa. Agora a sua continua. Agora eu transcendo. Adeus. É a minha vez de ver o Deus da poesia.